A exploração do espaço profundo em Jornada nas Estrelas. A exploração do espaço profundo é um dos temas centrais em Jornada nas Estrelas, uma das mais icônicas séries de ficção científica da história. Desde a primeira série, que estreou em 1966, até as mais recentes produções, a exploração do espaço é uma constante, representando a busca da humanidade pelo desconhecido, pela descoberta de novas culturas, planetas e civilizações. Ao longo dos anos, as diversas encarnações da série apresentaram inúmeras expedições ao espaço profundo, seja por meio de missões de exploração, contato com civilizações extraterrestres ou até mesmo em guerras intergalácticas. A exploração do espaço é um tema recorrente em Jornada nas Estrelas, e a série utiliza a ciência e a tecnologia de ponta para tornar essa exploração uma realidade. Uma das maiores contribuições da série para a exploração do espaço é o conceito de nave estelar. A USS Enterprise, nave estelar da Frota Estelar da Federação Unida dos Planetas, é a mais famosa nave da série, e suas sucessoras foram apresentadas em outras encarnações da franquia. Com a nave, a tripulação é capaz de viajar a velocidades incríveis, explorar planetas desconhecidos e entrar em contato com outras espécies. Outra forma de exploração do espaço é por meio de sondas e outros equipamentos de pesquisa. Em Jornada nas Estrelas, a série apresenta diversas sondas espaciais que são utilizadas para explorar regiões remotas do Universo. Essas sondas podem ser controladas remotamente da nave ou em bases espaciais, e fornecem informações valiosas sobre os planetas, estrelas e galáxias que estão sendo estudados. Além disso, a série também apresenta tecnologias avançadas que tornam a exploração do espaço profundo possível, como o teletransporte, que permite que as tripulações sejam transportadas instantaneamente de um local para outro, e o motor de dobra, que permite que as naves viajem a velocidades superiores à da luz. Apesar de toda a tecnologia apresentada na série, a exploração do espaço profundo em jornada nas estrelas também apresenta desafios. A tripulação muitas vezes se depara com situações perigosas, como planetas Oxis, espécies agressivas e eventos cósmicos imprevisíveis. A nave e seus tripulantes precisam lidar com esses desafios utilizando todo o seu conhecimento científico e habilidades de resolução de problemas. Em resumo, a exploração do espaço profundo é um tema central em Jornada nas Estrelas, e a série utiliza a tecnologia avançada para tornar essa exploração possível. Através da USS Enterprise e das sondas espaciais e outras tecnologias, a tripulação é capaz de explorar novos mundos, entrar em contato com outras civilizações e descobrir novos horizontes. A exploração do espaço profundo e jornada nas estrelas é uma inspiração para a humanidade, mostrando que é possível alcançar o impossível e superar todos os desafios.